Meu nome é Juliano Kélio, eu sou advogado do agro. Vou esclarecer para que serve, afinal de contas, o tão chamado georreferenciamento. Para isso você tem que ter em mente, olha o tamanho do mundão que Deus criou e o tamanho do próprio Brasil. O georreferenciamento nada mais é do que um mapeamento do imóvel com precisão de satélite. Para que todo mundo no Brasil saiba que aquele pedaço do planeta Terra te pertence. Ele é feito por meio de um profissional habilitado, geralmente um agrimensor, engenheiro agrônomo, engenheiro ambiental, enfim, que vai medir a área, leva um equipamento, vai em todos os pontos da sua propriedade, registra aquilo no satélite, depois ele desenha um mapa daquilo. Muitas vezes pega a anuência dos vizinhos, para não dizer que você está invadindo um pedaço deles ali na cerca, leva no INCRA, o INCRA confere para ver se aquela medição está bonitinha e principalmente se não está por cima de outra propriedade, se não tem sobreposição de áreas. E aí, com esse certificado do INCRA, então, você vai lá no cartório da sua cidade e corrige a matrícula do imóvel.